Os dias ensolarados e quentes, o que não pode faltar é a proteção da pele. Especialistas recomendam o uso de protetor solar, né? Sempre antes de sair de casa, para que o excesso de radiação ultravioleta seja evitado. Ah, isso é bom, balança a reportagem. O sol, excelente fonte de vitamina D, é recomendado uma vez por dia, de 10 a 15 minutos, para a pele, nas primeiras horas da manhã. Entretanto, o excesso de radiação UV, ou seja, os raios ultravioletas, pode ser prejudicial à saúde. O câncer de pele, sem dúvida, é a consequência mais preocupante. Pela falta de uso de um boné, de um filtro solar ou cobrir a pele nos locais que são mais atingidos, justamente porque essa doença pode provocar a morte. Exercícios ao ar livre são fundamentais à manutenção da saúde. Os cuidados devem ser tomados logo ao sair de casa. Eu acho que foi na correria de sair de casa, né? E a gente vai priorizando outras coisas e eu esqueci. <laughs> Ó, oh, muito bem, você já usa, então não esquece dia nenhum. Até o dia que estiver chovendo e nublado, deve usar. O seu sol não vai precisar usar o protetor solar à noite. Enquanto tiver ultravioleta e quando o sol nasce, o sol nasceu 6 horas da manhã, deve usar. Foi embora até 18 horas, deve-se usar. Só à noite que não há necessidade. Porque aí o sol, a claridade, né, o sol, a claridade faz mal para a pele. Um dia nublado, um dia chuvoso, tem ultravioleta, tem pouquinho. Enruga, envelhece e dá mancha também. Sem falar o câncer de pele, né? Que não, se você não deve ter se você continuar tendo esses cuidados. A pele é a parte do corpo humano que mais sofre danos quando exposta ao sol de maneira incorreta. O surgimento de manchas, queimaduras, alergias e o envelhecimento precoce são decorrentes ao abuso de exposição solar. O importante é usar o protetor solar bastante um número alto, nós digamos assim, uma pessoa morena Pessoa negra, um 15 seria bom. Até pessoa negra, vamos usar um alerta, deve usar o protetor. A pessoa morena deve usar o 30 e uma branca usar o 60. E ainda, se possível, chapéu, boné, viseiro, óculos escuro. Eu, por exemplo, eu só ando de manga comprida e luva para andar na minha bicicleta. Quando eu estou a pé, eu ando com a manga comprida aberta, não a botou. A manga. Quando for fazer uma simples caminhada ou pedal, vale a orientação do especialista com relação à cor da pele de cada pessoa. No rosto, nas mãos, assim, área de pescoço, áreas que ficam descobertas eu sempre passo. E geralmente quando o sol mais assim, eu uso, é, quando eu vou pedalar, hoje, só, hoje a gente estava andando, né, Cláudia? Sim. Mas eu uso aquela blusa, sabe? De, e luva nas mãos. Você usa também? Sim, né, mãos, braços, contar, tá, né, com a camiseta mais descoberta, né, o colo também a gente passa. Pessoas mais claras necessitam de uma maior proteção em virtude da baixa quantidade de melanina. Trabalhar durante o dia requer uma ajudinha de uma tenda para abrigar dos raios solares. Quando dá tempo, né, a gente sai, mas a gente não deixa de usar não. Você monta uma barraca todo dia para proteger também, né? Com certeza, é eu e quanto meu negócio. Cuidado com a pele sempre é bem-vindo, né? É útil. Doutor Lincoln Alvarenco, um beijo no coração dele, grande irmão nosso aí, ó.